Sejam bem-vindos. Antes de mais nada, aproveite para prestigiar nosso canal. Deixe seu joinha e se inscreva agora mesmo. E sem perder tempo, vamos para a notícia do dia: Urgente Anitta anuncia que está grávida cria polêmica sobre possível pai a cantora divulgou uma foto em que aparece acariciando a barriga ela parece estar muito feliz com tudo o que ocorreu ela ainda escreveu na legenda de sua foto que estava número grávida de chaser os fãs foram à loucura com tudo o que ocorreu é bom lembrar que anita está namorando neste momento o empresário Thiago magalhães no entanto sua publicação não passou de uma grande brincadeira ela não está grávida de nenhum bebê mas rapidamente Surgiram montagens e polêmicas de quem seria o pai do suposto neném da artista que acaba de lançar o clipe e sua cara, ao lado do cantor Pablo Vitar. E aí, o que você achou? Deixe seu comentário. Obrigado.